vim de longe. Tô indo embora. Vamos fazer as aldeiras, Jéssica. Senão eu vou embora. É o seguinte, gente. O Bruno já tá nos esperando aí. Olha como diz aquela música assim. Sinto me dizer que não aguento mais. Foi partindo, hein? Vamos partir, Jéssica. Vamos fazer essa ideia, né? Vamos fazer essa ideia. O dono do bar não estava, a gente chegou ainda. O dono do bar deixou a gente com fome. Peguei um anjozinho aí, catando para a gente comer. Eu ia comer uma sardinha aí, mas não tem. Eu ia comer um churrasco ali na parede, para pagar a vida nossa. Mas não tem. Dinheiro também não, não tem. Aí tem o que, galera? Café, cerveja, duas caixas de latinha e R$50 para o moleque sambar. Nem instante melhor que a outra aí. Não é para desfazer